Mas aqui, ó, eu quero só uma salva de palma pra esse cara aqui. O dinheiro do bolso dele, tá? Botou o dinheiro do bolso dele pra isso aqui tá saindo hoje. A nossa família tá se divertindo aí. Muito tá se divertindo. Então, assim, ó, vamos se divertir, vamos brincar. Isso aí. Tá? E sério, né, meu? Sério. Uma brincadeira tá? Séria. O resto é resto e vamos brincar.